Rapaziada, nesse vídeo eu trago pra vocês 20 códigos do King Legacy pra funcionando, inclusive pra você poder tá utilizando, tá upando, tá ganhando gemas, enfim, tá usando bastante aqui no jogo, tá? Mas antes de tudo, gente, o desafio é você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma Game Pass, então vamos lá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nick do King Legacy e já manda esse vídeo para todos os seus amigos. Quanto mais você compartilhar, mais chance você vai ter de ganhar, tá certo, rapaziada? Lembrando, gente, ó, vou passar toda a lista dos códigos que estão funcionando, vou falar para que é cada um desses códigos. E é importante que vocês utilizem logo esses códigos para eles não pararem de funcionar, tá, rapaziada? Porque normalmente os códigos dos jogos ali, eles expiram, tá? Então é importante você usar o mais rápido possível, tá certo? Então vamos lá, vamos começar a nossa lista de 20 códigos, cara, é muito código. Então vamos aqui no localzinho pra gente poder ativar os códigos. Vamos colocar o primeiro código que vai dar pra vocês 15 gemas, que é esse códigozinho aqui, ó, 3 Chile Char 1R, tá? Ele é muito bom, 15 gemas, cara, aí no King Legacy já é muito legal, né, rapaziada? Temos outro código que vai dar aí pra vocês 2 Blue de XP e 30 minutos de Blue de XP e 10 gemas, que é o 3B Visits, tá? Temos também o código do Update 4.6EI, que também vai dar 20 gemas pra vocês, tá? Temos um M-Likes, que vai dar pra vocês aí 10 gemas, tá, rapaziada? Temos o The Walting, que vai dar pra vocês um resgatar status também, tá? Muito bom esse código, tá? Temos o Update 4.5.3, que vai dar pra vocês 25 gemas, né, no caso, tá, rapaziada? Muito da hora também, cara, é muita gema pra vocês através desses códigos, tá? Temos o código aqui que vai dar 15 gemas pra vocês, que é o código do Legs How No To Pass, enfim, não sei como é que se pronuncia muito essa palavra, mas ele vai dar pra vocês 15 gemas aí também, tá? Só você digitar certinho, igual vocês estão vendo aqui, tá? Né? Aqui também temos os códigos do que vai dar 30 gemas pra vocês, que é o Update 4.5.2. No caso não, pera aí, eu pulei, não, tá certo, realmente certo, né, eu achei que eu tava repetindo o código, mas não tá não, tá? Temos o código também 950 likes, tá, que ele vai dar pra vocês aí, um status reset também, tá? Temos o código aí de 5 gemas, que é o 2023 também, tá, que é um código desse ano, inclusive, né, muito da hora. Temos o código também que vai dar mais 5 gemas, que foi um código de Natal aqui do King Legacy, que é esse códigozinho aqui, muito da hora também. Temos o código de mais 5 gemas, que é o código do 1MFAV, tá, rapaziada? Muito da hora. Temos o código aqui que vai dar mais 5 gemas pra vocês, que é o Update 4.0.2, tá? Da hora também. Temos mais um código que vai dar 50 gemas pra vocês, que é esse códigozinho aqui do Hydra Grappish, tá? Muito legal, cara. 50 gemas, é muita gema pra vocês, cara. Temos mais um código que vai dar um status reset, que vai dar é o 900k likes também, tá, rapaziada? Muito da hora. Temos o código aqui que vai dar 3 gemas pra vocês, que é o TH Fox 1 Visits, né, esse aqui também, tá? Temos o código que vai dar mais 4 gemas, que é o Update 4, muito louco, tá? Temos o Piods, que é esse código que vai dar 100 mil de dinheiro aí no jogo, tá? E o Dinox Live, que também vai dar mais 100 mil de dinheiro aqui no King Legacy, tá, rapaz? Então tá aqui a lista de 20 códigos que estão funcionando pra vocês poderem utilizar aqui no jogo, tá, rapaziada? Cara, é muito código. E lembrando, rapaziada, vocês têm que utilizar eles da forma certinha que eu passei aqui no vídeo, tá? Tem gente que às vezes digita alguma coisa de errado e aí não funciona, tá? Então você tem que digitar certinho pra você conseguir tá funcionando o códigozinho aí e conseguir tá pegando a recompensa, tá? Lembrando que se você for ativar o código, mesmo colocando certinho e não funcionar, é porque alguém, ativou não, né? Porque já expirou, tá? Os códigos aí, eles têm tempos aí, né, rapaziada? Às vezes eles funcionam, às vezes o jogo atualiza e muda alguma coisa, ou às vezes do nada o jogo já desabilita o código. Então é importante você utilizar o mais rápido possível aí esses códigos pra vocês conseguirem tá utilizando e pegando suas recompensas, sabe? Não dá pra você utilizar quando você quiser, não, porque aí o jogo ele simplesmente tira, né, do ar o código e aí você vai acabar perdendo, tá? Então é isso, rapaziada, esse foi a lista de códigos pra vocês, 20 códigos aqui do King Legacy. Aproveita e já comenta aí o que vocês querem tá vendo nos próximos vídeos aqui de King Legacy também no canal, tá? E lembrando, se você joga o Blox Fruit também, saiu o vídeo hoje de códigos do Blox Fruit também, cara, uma lista de códigos pra vocês, então vai acompanhando aí e comenta aí quais outros jogos vocês querem códigos e quais os tipos de código que vocês querem, né? Se vocês querem códigos de WXP, de status reset, enfim,
comentem bastante aí o que vocês querem ver aqui no canal, que eu vou estar trazendo pra vocês, tá certo, rapaziada? Então, ó, não esqueça de deixar o gostei, de compartilhar pra todo mundo, que é muito importante, tá, rapaziada? Então já compartilha aí, já deixa o gostei, e é nóis, rapaziadinha. Aquele abraço, valeu, falou e fui!